and the tattoos is just telling me. In a fantasy, this outstanding me. I'm only on the peak between 10 and 3. To Kumu, you outside of the West. Down south side by the Jacks. Tell me what a time with a wreck. Hello, students. Good morning. Bom dia, pessoal. Assim que vocês chegarem, já me manda aquele hello para eu saber quem tá aí, quem já tá aí comigo, para a gente começar a nossa aula, tá bom? Então, a gente tem bastante coisa para corrigir e fazer junto hoje aí, para terminar o capítulo 4, né? De vez. Então, assim que vocês forem chegando, me manda um hello. Assim que tiver todo mundo aí, eu já inicio, tá bom? Bora, para vocês não perderem nada. Então bora lá, pessoal, vamos iniciar aí que a gente tem bastante coisa para tá vendo, né? Então, good morning, bom dia para vocês. Então vamos estar iniciando as nossas correções aí, né? Eu passei bastante lição de casa para vocês. A gente vai corrigir tudo isso daí hoje agora rapidão, tá? O máximo que a gente conseguir, então acompanha aí comigo, beleza? Então vamos lá. Deixa eu só ajeitar aqui, aí. Vamos lá, gente. Vamos começar. A gente tem mais exercícios pelo work. Eu passei um exercício do student para vocês, que era uma interpretação de texto. Vamos começar pela interpretação de texto. Aí depois a gente vai para os exercícios do workbook. Fica mais fácil, porque aí só vai faltar os do work, né? Que é onde está a maioria, né? Então, vamos lá, galera. Acompanhem comigo. Lá na page 80, na página 80. Vamos lá. Page 80 do Big Book, tá? Do Big Book, do livro grande. Hoje a nossa aula não tem tanto segredo.
Vamos ver como que vai ser aí, se a gente começa algo novo hoje. Vai depender de como a gente conseguir fazer as correções aí rapidinho, né? Então, no livro grande aí, galera, página 80 tá a interpretação de texto. Nós vamos ler juntos aqui agora a interpretação, então eu nem vou diminuir a câmera, vou deixar vocês vendo a minha cara feia aí, de sono. Né? Eu vou fazer a leitura aqui com vocês do texto, beleza? Então vamos lá, galera. Ó, é o seguinte. Lá na página 80, tinha um texto aí sobre a Stephanie Meyer, ou Meyer, né? Eu não sei como pronunciar direitinho o nome dela. Eu acho que é Meyer. Acho que é Meyer. Stephanie Meyer, ou Meyer. Bom, acho que é Meyer, né? É mais uma biography, né? Acho que já. Né, uma biography, depois eu vou colocar aqui no documento e depois uma olhada, né, que seria uma biografia, né? Biografia de uma pessoa. Em inglês a gente fala biography, né? Então quando conta um pouco da história, da vida dessa pessoa, o que que ela faz, né? É uma passada geral sobre a pessoa, geralmente pessoas famosas, né? Mas vamos lá, vou ler para vocês, depois a gente já corrige as interpretações, lembrando que interpretações, respostas completas. Então é isso que eu vou estar prezando aqui. Vou estar ajudando vocês nisso. Aí vocês comparam as respostas que eu vou pôr aqui com as que vocês deram. Vão ajeitando se vocês acharem que precisa. Tá? Então, Tainara, hello. Falei hello para vocês. Hello, Luca. Hello, Camille. Vocês que estão aí comigo. Bora lá, gente. Então fala assim, ó. Escutem a pronúncia. Se vocês quiserem acompanhar a leitura aí comigo. Tá? Quiser ler aí comigo, fica à vontade, beleza? Em casa. Então ele fala assim, ó, Stephanie Meyer, fala Meyer, tá? Stephanie Meyer is an American young adult fiction writer and film producer. Então, essa parte aqui é exigir um pouquinho de vocês para entender o que foi falado, né? Então, começou falando que a Stephanie Meyer is an American young adult fiction writer. Olha o tanto de coisa que tem sobre o writer. Primeiro vamos começar pela palavra writer ou writer, né? Que vem de write, a byte, a ação write, que é escrever. Vamos ver se vocês lembram aí. Quando a gente fala writer, a gente está falando de escritor. É um job. Lembra que nós vimos um job? Os jobs e occupations. No começo, no meio do Chapter 4. Agora eu passei para vocês o vocabulário de jobs and occupations, né? Então, writer é um job, é uma que é escritor. Então, ela que tipo de escritora que ela é? Aqui tá detalhando qual é o tipo de escritora que ela é. Então, vocês podem perceber que ela é American. Primeira informação, ela é American, ela é americana, pegando a nationality dela. Segunda informação, fiction. Vamos começar por fiction, que vem aí a primeira que vem antes ali de writer. Vamos começar por fiction. O que é fiction, galera? Fiction é ficção, né? Adult young. Então, para quem que é essa ficção que ela escreve? Escritora americana que escreve coisas referente a coisas fictícias que não são reais, baseada no mundo real, que é o mundo que nós vivemos. Mas é uma fiction, acho que vocês têm essa. É uma fantasy, é algo fantasioso, né? Então, fiction é algo que toma como base o nosso mundo real, mas ela cria algo em cima disso que não é real. Né? Uma história, geralmente, geralmente fiction tem personagens mitológicos, de coisas diferentes, né? Então, ela escreve ficções, né, histórias, né, fictícias, que são para o público young. Qual é o público young? Young são vocês. A maioria dos meus alunos da turma de vocês são youngs. Vocês são jovens. Jovens e adolescentes. E adult. Então é para jovens e adolescentes. Então ela é uma escritora americana. Viu como tem bastante informação essa parte? Então parece que é simples, mas tem bastante informação. Então, ela é uma escritora americana que escreve fictions
voltadas para o público adulto e adolescente. Continuando, and film producer. E além disso, ela também é uma produtora de film producer. Producer também é um outro job, é uma outra profissão. Ela é uma produtora, ela produz filmes também. Aí tá falando aqui, ó. She wrote the very famous vampire romance series Twilight in 2003. Né, o ano de 2003 nós podemos falar 2000, lembra do 2000, 2000, 2003, ou a gente pode juntar os dois primeiros, que vai ficar 20. Então a gente pode falar aí o zero, a gente pode falar ou e depois a gente fala 3. Então 2003 ou 2003. Aí vai dar preferência de vocês. Eu quando tá assim, né, de quando tem dois zeros no ano, eu prefiro falar thousand. Eu prefiro falar thousand, né? Eu acho melhor. Então, 2003. Né? Então, o que que... Vocês entenderam? Essa primeira parte, ó. She wrote. Ela escreveu The Very Famous Vampire Romance Series. Uma das séries, né? Não é a mais famosa, mas é uma famosa, né? Uma série muito famosa de um romance vampírico, vamos dizer assim, é isso que ele quer dizer aqui, um romance de vampiros, romance vampírico que tem a ver com vampiro, né? Vampire Romance. Então é um romance, é uma novela, né? Vamos dizer assim, é uma novela, é um romance sobre vampiros, que ela é uma série de romances sobre vampiros, tem a ver com, por isso que é uma ficção. Teoricamente, vampiros não existem. Teoricamente, né? Que se chama Twilight, ou Twilight, né? Eu gosto de falar Twilight, que é o crepúsculo. E ela lançou essas séries no ano de 2003. Acho que vocês já assistiram o filme, né? Tem gente que gosta mais de ler, talvez alguns já devem ter lido, tem gente que não gosta. Eu não gosto muito, eu gosto do personagem Vampire, eu gosto, sou fanático por vampiro. Né? Tanto é que a minha fantasia de Halloween é de vampire, é de vampiro. Mas eu sou fanático por vampiro. Mas a série que ela fez eu não gostei muito. Não achei muito legal. É muito, né? Mas também a gente tem que entender que é um romance. É um romance, né? Não é um negócio sanguinário. Não é, a série que ela, não é voltada, teoricamente, pro vampire como um personagem, tipo, sanguinário. Dessas coisas, né, que a gente sabe sobre o que tem por trás do vampiro, né? Ela fez uma coisa diferente. Teoricamente é legal, né? Mas, né? Continuando, vamos lá. The series consists of four books. Ó, the series cons. Então tem palavras, tem muita palavra nesse texto interessantíssima pro vocabulário de vocês, galera. Então vão anotando aí o que eu vou falar aqui. Então a série ela consiste, né, bem ao pé da letra mesmo. A série ela consiste, ela possui, né? Ela consiste de four livros, né? De four books. Aí os nomes dos livros, né? New Moon, Eclipse and Breakdown Parts 1 and 2. Né? Então, são quatro livros. O New Moon, que é a lua nova, Eclipse, que é o eclipse, e o Breaking Down, Parts 1 and 2. E o Breaking Down, que se dividiu em duas partes, parte 1 e parte 2, né? Aí ele fala assim, ó: These books are still recognized as beautiful teen novels read and watched worldwide. Novamente. These books are still recognized as beautiful teen novels and watched worldwide. Então aqui também tem bastante coisa importante e interessante. Ó, vamos dar uma olhada. Então ele fala these books, o these eu já ensinei para vocês, que é esses. Então ele tá falando, ó, esses livros, né, que foram comentados aqui no texto,
Are still recognized. Eles são ainda reconhecidos. Olha a palavra. Recognized. Recognized. Recognized vem de reconhecimento, de reconhecido. Então eles ainda. O still, a palavra still, significa ainda. É uma coisa que ainda acontece. Então por isso que ele usou still aqui. Eles ainda são reconhecidos como uma linda, né? Uma linda novela, né? É uma linda novela de, né, para o público jovem, voltado para o público jovem, né, adolescente, né, que é lido, né, é lido e assistido worldwide, ao redor do mundo, no mundo inteiro. Então, quando a gente fala worldwide, a gente está falando sobre o mundo inteiro, ao redor do mundo inteiro. Então, essa é a palavra world. Wide, que é a última, worldwide, worldwide, tá? Que é o mundo inteiro, ao redor do mundo inteiro. Então, são livros reconhecidos como lindas novelas jovens, né, para o público jovem, que são lidas, né, e assistidas ao redor do mundo. Os dois últimos parágrafos, vamos lá. After the publication of her first novel, Twilight, então, after the publication, então depois da publicação of her first novel, da primeira novela, do primeiro romance dela, quando a gente fala, galera, in English, não necessariamente tá falando de novela. Tipo, novela que nem a gente assiste na TV, assim, que vocês estão acostumados. Quando tá falando de livro, quando fala novel, é um gênero que significa romance. Tá? Geralmente, a literatura não é muito amada pela maioria de vocês, né? Eu sei que tem muita gente que gosta de ler. Vocês gostam de ler? Quem tá assistindo, vocês gostam de ler? Né? Ler, ler. Tudo que vocês leiam, galera, tudo que vocês leem é literatura. Né? Mas geralmente a gente não gosta muito, porque a literatura que é apresentada pra gente aqui no Brasil, né, no, é ensinada de um jeito muito errado, eu acho, na minha opinião. Por isso que a gente não pega gosto por ler literatura e essas coisas. Mas na faculdade, eles apresentam a literatura de uma forma totalmente diferente. Então, quando você fala de novel, você está falando de romance, é um gênero, tá? Então, ele fala aqui: After the publication of her first novel, então, depois da publicação do primeiro romance dela, que foi o Twilight, né? Esse aqui que a gente tava falando, do Crepúsculo, né? Stephanie was invited to put her story in the cinema. And it is still a success. Então, olha que interessante. Ela publicou os livros, ela escreveu a história, publicou os livros. Aí viu que foi um sucesso, muita gente gostou. Aí ela foi convidada, presta bem atenção, invited. Tá vendo a palavra? Stephanie was invited. A Stephanie, ela foi convidada. Convidaram ela, ofereceram para ela, né? Para ela colocar a história dela, ó, to put her story in the cinema, para ela colocar a história no cinema. Então olha que interessante, olha como ficou o livro dela. Então convidaram ela para produzir o filme também. And it is still a success. It is still, all still de novo. E ainda é um sucesso, tem muita gente realmente que gosta. Né? Aí é o último parágrafo, galera. O último parágrafo. Nowadays, she lives in Phoenix, Arizona, with her husband, three children. Então, aquilo que eu falei pra vocês que é uma biografia, né? Falou da autora, o que que ela fez. Agora tá falando um pouco da vida dela, né? Então, atualmente, tá vendo a palavra nowadays? Repitam comigo. Nowadays. Nowadays. Então, a palavra nowadays pode ser entendido como atualmente, ou como hoje em dia,
Tudo bem, pessoal? Então, atualmente ou hoje em dia, nowadays, certo? Hoje em dia, she lives in Phoenix. Olha o she lives, aquele assunto que eu já expliquei para vocês, né? Do ela mora. É uma coisa que ela faz, teoricamente, é uma coisa que é presente na vida dela. Então ela mora, por isso que tá she lives, live, de morar. Então she lives, que é she, lembra das regrinhas? Então she lives in Phoenix. Arizona, em Phoenix, que fica no Arizona, nos Estados Unidos. With her husband, com o marido dela, and three children, e três filhos. Então ela tem três filhos. Her birthday is on December 24th. Agora o aniversário, ó. O aniversário dela, eu já ensinei para vocês também, ó. Her birthday, tá falando sobre ela, então o aniversário dela is on December 24th. É no dia 4 de dezembro, ou 24º dia de dezembro. She is 4 years old. Ela está com 44 anos de idade. Então ela é bem jovem. Vocês podem perceber que ela é bem jovem. Bom, galera, texto, eu acho ele um nível médio, viu? É um texto é um texto difícil, tá? Não era tão simples mesmo de entender. Mas vamos fazer a interpretação dele agora, tá? Bora lá. Então, a letter A. Vou colocar no documento, tá, galera? Então, acompanha aí, presta bem atenção. Então, a pergunta A foi: What is the writer's name? What is the writer's name? Qual é o nome da escritora? Qual é o nome da escritora, gente? Qual que é o nome dela? Né? Então não é Stephanie Meyer? A gente tem duas formas de responder isso daqui. A gente pode falar: Her name is Stephanie Meyer. Tá? Então a primeira forma que a gente pode responder, galera, é assim, ó. Usando her name is, né? Então se a pergunta foi: What is the writer's name? Qual é o nome da escritora? Então, her name, o nome dela, is Stephanie Meyer. É Stephanie Meyer, né? Meyer, né? Sei lá como que pronuncia esse sobrenome dela aqui. Né? Então, her name is Stephanie Meyer, né? Aí tinha uma outra também. A gente ia pegar, ó, o finalzinho da pergunta, ó. The writer's name, ó. The writer's name is Stephanie Meyer, mesmo nome. Então, assim era uma outra forma que ficaria completo e certinho a resposta de vocês, ó. The writer's name. Pegamos o finalzinho aí da pergunta, né? O nome da escritora, ó. The writer's possessive case, né? Ó, lembra que eu já ensinei para vocês também, que é o da, né? O nome da escritora is Stephanie Meyer. Então vai ficar dessas duas formas, tá, gente? Essas duas formas são possíveis. Vocês podem ver como vocês responderam aí, consertar, escolher uma ou colocar as duas, tá? Vamos para a letter B, galera. What are her most famous books? What are her most famous books? Então, e aí, quais são, ó? What are, não é what is, não é qual é. É quais são? Lembra que o is é e o are é são? Ou estão, né? O is pode ser é ou está. E o are pode ser são ou estão. Então aqui ele pergunta: What are her most famous books? Então quais são os livros mais famosos dela? Quais são os livros mais famosos dela, galera? Quais são os mais famosos? É a saga, né? Então, como que a gente vai colocar aqui? Como que a gente vai colocar aqui? Que os livros mais famosos dela são a saga, né? A saga Twilight. Então, vamos pôr aqui, ó. Her most
Famous. Bold. A gente pegou novamente, ó. Vocês podem perceber que a gente pegou novamente o finalzinho da pergunta. Então, ó. Her most famous books. Então, os livros mais famosos dela são. Are, né? The Twilight, né? A Twilight. Saga, vamos colocar assim. The Twilight Saga, né? Os livros mais famosos dela são a saga, são a saga Crepúsculo, né? Are the Twilight Saga, são a saga Crepúsculo. Aí a gente pode colocar o nome dos livros, se vocês quiserem, entre dois pontos, né? Entre dois pontos, New Moon, Lua Nova, Eclipse. O Eclipse, né? And Breaking Down. One and. Claro que eu não precisava falar tudo isso, tá? Se vocês quisessem. Vocês poderiam fazer de várias formas aqui, na verdade. Vocês poderiam fazer igualzinho eu fiz aqui. Bem completo. Vocês poderiam colocar Her most famous books are. E já falar os livros. New Moon, Eclipse and Breaking Down 1 and 2, direto. Ou só colocar Her most famous books are The Twilight Saga, é a saga Crepúsculo. Letter C, galera. Agora aqui é uma pergunta pessoal, tá? Aqui é uma pergunta pessoal, vai depender de vocês, do gosto de vocês. A pergunta é: Do you, lembra do you like? Do you like her series? E aí, pessoal? Do you like her series? Você, do you like? Você gosta, né? Você gosta dessas séries, não, her stories, né? Sorry. Você gosta das histórias dela? Eu tinha lido series. Você gosta das histórias dela? E aí, galera? Aqui é uma resposta pessoal. Né? Se você gosta, então ó, se você gosta, você vai falar yes. I like her story, né? Então se você gosta, fala yes. I like her stories. Então sim, eu gosto das histórias dela. Se você não gosta, vai falar o que eu já ensinei para vocês. Eu não gosto das histórias dela. Como que eu falo eu não gosto de alguma coisa, pessoal? I don't like her series. Her stories. Sorry. I don't like her stories. Então, olha, eu não gosto das histórias dela, não sou muito chegado. Então, aí vai depender de vocês. Vocês podem pegar aí a resposta pessoal, tá? Letter D, galera. Where does she live? Where does she live? Então aqui a pergunta é: onde ela mora, galera? Onde ela mora? Onde que a Stephanie mora? De acordo com a biografia que a gente acabou de ler aqui. Né? Então, ó. Ela mora em Phoenix, no Arizona. Então, como que a gente vai colocar isso aqui? Ela mora em Phoenix, no Arizona. A gente vai colocar igualzinho o que tá no livro, o que tá no texto. Igualzinho, nada. Ela mora em Phoenix, Arizona. Vai ficar, ó. She lives in Phoenix, Arizona. Dá até pra acrescentar se quiser, USA, Estados Unidos. Então, ó, igualzinho, ó. Vocês podem perceber que tá, a resposta ficou igualzinho. A que estava no texto, porque é exatamente o que foi perguntado para a gente. Where does she live? Aonde que ela mora? She lives in Phoenix. Ela mora em Phoenix. Então, repara que a gente está afirmando. Lembra, afirmação não é algo que é verdade, que é algo verdadeiro, algo que acontece, que é real, que é presente na nossa vida atual e a gente está divulgando a informação, né?
Aqui a gente está divulgando uma informação que é sobre ela. She. Então aí tem a regrinha, lembra? Por isso que vai ficar she lives aqui, ó. Por isso que é lives. Espero que todos lembrem disso, tá? Vamos lá para a letter E. When is her birthday? When is her birthday? E aí, galera, entenderam a pergunta? Quando que é o aniversário dela? Quando que é o aniversário dela, pessoal? Então a gente tem que colocar o aniversário dela é em. Então vai ficar her birthday, aniversário dela, her birthday, her dela, né? Então her birthday is on, é em, is on. Igualzinho tá no livro, igualzinho tá no texto também essa resposta, ó. Her birthday is on December 24th. Então assim ficaria a resposta. Her birthday is on December 24th. Então o aniversário dela é no dia 24, no 24º dia de December, de dezembro. E a F, galera. How old is she? How old is she? Quantos anos ela tem? Quantos anos ela está? Qual é a idade dela, galera? Qual é a idade dela? Quantos anos ela está? Então aqui também tem no texto, tá? Todas essas perguntas, ó. Olha lá a resposta na última linha, ó. She is 44 years old. É, deixa eu colocar na resposta. Ela está, ela tem. She is 44 years old. Então, ela está, ela tem 44 anos de idade. Beleza, galera? Próxima pergunta, letter G. Is she married? Is she married, galera? Ela é casada? Is she married? Ela é casada? O que que vocês viram lá? Vamos lembrar? Lá no último parágrafo, nas primeiras linhas, ó. Nowadays, she lives in Phoenix, Arizona, with her husband and three children. Então, ela mora em Phoenix, no Arizona, com o marido dela. Então, se é marido, ela é casada. Então, como que vai ficar, galera? Sim, ela é casada. Ela é. Yes. She is married. Yes. She is married. Então, sim, ela é casada. Beleza, galera? E a última, a letter H, para a gente finalizar. Does she have any children? Does she have any children? E aí, ela tem algum filho? Ela tem filho? Essa é a pergunta aqui, basicamente. Ela tem filhos, galera? E aí, ela tem filhos? Does she have any children? Vamos responder? Então, lá no, nós acabamos de ver, né? Ela mora com o marido e três filhos. Então a gente tem. Ela tem três filhos. Como que vai ficar isso em inglês, pessoal? Ela tem três filhos. Vamos lembrar? Quando eu falo sobre ela, eu vou falar que ela tem. Qual que eu vou usar aqui? Como que eu falo ter em inglês? O ter em inglês não é has ou have? Não tem dois? Lembra que eu ensinei pra vocês? Quando eu estou falando sobre ela, sobre she, qual que eu vou usar? Has ou have? Se eu estou afirmando, eu usaria has. Então, she has three children. Essa é a resposta, tá, pessoal? Ela tem
Três filhos. She has three children. Alguma dúvida, gente? Dúvidas, pessoal? Deu para acompanhar? Se deu para acompanhar, mandem um yes e já podem ir fechando o livro, o Big Book de vocês. Podem ir fechando o Big Book. Deixa ele aí do lado por enquanto. Nós vamos corrigir agora o workbook de vocês, tá? Vamos corrigir o workbook de vocês agora. Lá, começando lá pela page 58, pela página 58, tá, pessoal? Bora lá. Página 58, exercício 6, né? Primeiro. Então, nós vamos corrigir aí a page 58. Exercise 6. Então, página 58, exercício 6. Vamos lá para a letter A. Então, era para a gente fazer igualzinho o exemplo. Não sei se vocês conseguiram acompanhar, né? Eu pedi para vocês lerem em casa e tentarem fazer. Vamos ver aqui como que teria que ter ficado, beleza? Então, ó, vamos dar uma olhada no exemplo. No exemplo tem a pergunta: Does Anne work in a hospital? Né? A Anne trabalha em um hospital? Aí tava entre parênteses o lugar correto que ela trabalha e o que ela é, a profissão, né? Aí a gente tinha que falar: No, she doesn't. She doesn't work in a hospital. She works in a firm. She's a lawyer. Pegando as duas informações que o livro nos deu, né? Ó, law firm, né? Que é como se fosse uma advocacia. E lawyer, que é advogado, né? Então, she works, ela trabalha in a law firm. Ela trabalha numa law firm, numa advocacia. She's a lawyer. Ela é uma advogada. Então era isso que a gente tinha que fazer nos outros. Então a letter A perguntava: Does Patrícia sing? Tá perguntando. A Patrícia canta? Né? Lembra aquilo que tudo aquilo que a gente já viu, né? O does lá no começo, porque é uma pergunta. E o caso ele quer saber se a Patrícia sing. Se a Patrícia canta. Se sing é cantar, então a única coisa importante era isso. Patrícia sing? Does Patrícia sing? A Patrícia canta. Então, de acordo com parênteses, tá falando aqui. Just dance. O que que é just dance? Just dance é apenas dança. Ela só dança, ela não canta, ela só dança, é só dançarina. Ó. Dancer, ela é uma dancer. Ela é uma dançarina. Então, como que a gente vai falar isso? Ó? Primeiro vamos falar, não, ela não canta. Não, ela não canta. Vamos fazer bem completo essa primeira, ó. No. She, ela, não. O não é o doesn't. O não de she é o doesn't. Para as ações, né? Então, no, she doesn't sing. Ela não canta. Bem completo, ó. No, she doesn't sing. Agora a gente tem que falar. Ela apenas dança. She just dances. She just dances. Por que she just dances? Vocês percebem que eu peguei o just dance, que é apenas dança, e eu tô falando ela apenas dança. Então, vai ficar she just dances. Lembra? A ação dance, ela tem que vir com a regrinha no final.
Tem que vir com S no final. Porque é she. Então, she just dances. Ela apenas dança. Agora eu falando a profissão que ela é. Qual é a profissão que ela é? Que ela exerce? O que que ela é? Agora eu vou trabalhar com o ser e com o estar. Que é am, is, are. Tô entendendo a diferença? Então agora eu vou falar, ó, ela é uma advogada. Ela é uma advogada. Então como que vai ficar? She, o é do she ou is? She is a lawyer. Esse exercício aqui ele era bem elaborado, né? Bastante coisa aí para falar. Então olha aí como que ficou, galera. She doesn't sing. She just dances. Opa, lawyer não, sorry. She's a dancer. Viajei aqui. She's a dancer, tá? She is a dancer. Ela é uma dançarina. Então assim ficou a A. Vamos lá para B agora. A letra B pergunta: Do you work in a drugstore? Do you work in a drugstore? A pessoa tá perguntando, ó. Você trabalha em uma drogaria? Você trabalha em uma drogaria? Tá perguntando para vocês, galera. Então a gente tem que responder. Não, eu não trabalho. Fingindo, né? Incorporando o personagem aqui. A gente tem que falar que trabalha no hospital porque somos enfermeiros. Como que vai ficar? No, I don't. Vamos fazer essa mais curta, ó. A gente poderia parar no I don't aqui, ó. No, I don't. Né? No, I don't. Né? Eu não trabalho numa farmácia. No, I don't. Certo? No, I don't. Agora eu falo a verdade. Eu trabalho no hospital. I work. Eu trabalho in a hospital. Eu trabalho em um hospital. I work in a hospital. Agora falando, galera. Eu sou enfermeiro. Eu sou enfermeiro. Como vai ficar eu sou? Qual que é o sou do I? Qual que é o ser do I? É o am, né? Então, I am a nurse. Eu sou um enfermeiro. I am a nurse. I am a nurse. Eu sou um enfermeiro. Beleza, galera? Vamos pro próximo. Letter C. A pergunta foi: Is your father a pilot? Is your father? Qual é a pergunta aqui, galera? Is your father a pilot? Agora a pessoa perguntou diferente, não perguntou? Ela perguntou de um jeito falando sobre a mesma coisa, falando sobre profissões. Né? Então, ele fez a seguinte pergunta: O seu pai, ele é piloto? Ele é um piloto? Piloto de avião, piloto de automóveis, né? Então alguém perguntou: Seu pai é um piloto? A gente tem que falar que não. Nós temos que falar que ele é um engenheiro, né? Trabalha numa construction firm, numa firma de construção, numa empresa de construções. É onde o meu pai trabalha. Porque ele é engenheiro, né? E aí, galera, como que vai ficar isso? Vamos lá, me ajudem aqui. Então, primeiro eu tenho que falar, não, ele não é. Ele não é piloto. Como que eu vou falar ele não é piloto? Eu vou falar no, he isn't. Que eu vou trabalhar com o isn't, porque a gente está trabalhando com o é, né? Com o ser e com o estar. Ele não é piloto, então. Se ele não é, o é não é is. Não é, é a forma negativa do is, que é isn't. Igual que a gente está trabalhando agora no present continuous, né? Então, he isn't a pilot. Então, a gente poderia colocar aqui, ó. He isn't a pilot. Ele não é um piloto.
Não é um piloto, tá viajando. He isn't a pilot, né? Ele é um engenheiro. Como que vai ficar? Ele é um engenheiro. He is an engineer. He is an engineer. Aqui tem outro detalhe importante que eu também já ensinei para vocês, galera. Por que que é an engineer? Por que que é an engineer e não a engineer? Apenas a, apenas a. Por que que é an, galera? Vocês lembram? Por que que é an? Porque a próxima palavra, que é engineer, ela começa com uma letra vogal, começa com uma vogal, começa com um som de vogal. Então, por isso, quando é vogal, a gente não pode usar a, gente tem que usar an. Então, isso nós vimos também no comecinho deste capítulo 4, né? Agora eu tenho que falar, galera. Ele trabalha numa firma de construção. Ele trabalha numa firma de construção. Vai ficar works. He works. Ele trabalha. He works in a construction firm. He works in a construction firm. Olha, ele trabalha numa firma de construção. Então é isso aqui na letter C. Vamos para a próxima, pessoal. A letter D. Are they teachers? Are they teachers? Qual é a pergunta aqui, galera? Are they teachers? Eles são professores? Eles são professores, galera? Ou não? Are they teachers? A gente tem que falar que eles não são. Como que a gente vai falar? Não. Eles não são. A gente está trabalhando com o ser e com o estar aqui. Então, no, né? They aren't. Forma negativa do are, do são, é o aren't. Não são. Então, no, they aren't teachers. No, they aren't teachers. They aren't teachers. Eles não são professores. A gente tem que falar agora o que eles são de verdade. No caso, de acordo com parênteses, eles são alunos apenas. Né? São meros alunos. They are. Eles são, agora afirmando e não negando. They are students. They are students. Letter E. Does Michael study French? Does Michael study French? Olha a pergunta. Does Michael study French? O Michael, ele estuda francês, pessoal? Ele estuda francês, o Michael? Vamos ver no parênteses. Não, ele estuda inglês. Então a gente tem que falar, não, ele não estuda francês. Como que vai ficar? No, he doesn't study French. Percebe que a gente vai usar o doesn't agora? Porque a gente não está com o sentido de ser ou estar. Ser ou estar aqui. A gente está falando de uma outra situação, uma outra ação que é estudar. É isso que vocês precisam dominar, tá? Então, por isso que não vai ter isn't, não vai ter aren't, aqui vai isn't. Porque a gente está trabalhando com a situação de estudar. Estudar é doesn't study. É só no é, no está, que a gente usa am, is e are. E as negações am not, isn't. E essa matéria que eu estou ensinando para vocês, que tem um exercício que a gente vai corrigir já já, que vai trabalhar com ela. Que é o que está acontecendo. Por isso que a gente usa am, is e are. Porque o am, is, are não é ser ou estar. Um dos sentidos deles é de estar. Então, beleza, a gente vai usar am, is, are para falar o que a pessoa está fazendo. Aí, a ação pode ser study, por exemplo. Só que essa ação ela tem que estar com ing, para dar o efeito de que a ação está em andamento, que está acontecendo, que está rolando. Então,
I am studying. Eu estou estudando, não eu estou estudar. Eu posso falar para vocês. Eu estudo, que é uma coisa que eu faço na minha vida. I studied. Ou eu posso falar para vocês o que eu estou fazendo agora. I am studying. Eu estou estudando. É coisas completamente diferentes. São situações completamente diferentes. Aqui na pergunta que foi feita sobre o Michael, foi se ele estuda, se ele faz isso na vida dele, se ele estuda essa língua. Does Michael study French? Estuda francês? Na verdade, ele não estuda francês, ele estuda inglês. Então a gente vai falar, olha, ele não estuda. No, he doesn't study French. Ele não estuda francês. Agora a gente fala o correto. Ele estuda inglês. Como que vai ficar ele estuda? Agora nós estamos afirmando, né? Coloquei she aqui, R. Agora a gente está afirmando. Ele estuda inglês. Então aqui a gente está afirmando, tem mudanças na ação. Então, he studies. Lembra do stud? Fica studies, né? He studies English. Então, esse exercício, que na minha opinião é um exercício muito legal, muito importante para vocês estarem tirando as dúvidas de vocês. Por isso que eu estou até levando um tempo e estou explicando, revisando algumas coisas importantes do que nós já vimos, tá? São coisas cirúrgicas, eu gosto de falar essa palavra. São coisas cirúrgicas, são detalhes cirúrgicos que você está testando os seus conhecimentos. Que você tem que saber sobre isso, tá? E vamos para a última, galera. A última desse exercício é a letter F. Qual é a pergunta da letter F? Vamos dar uma olhada? Do your sisters work in the same places? Do your si Imagine que eu tô falando com você, galera. E vocês têm irmãs. Vocês têm duas irmãs. Além de vocês, vocês têm duas irmãs. Aí eu tô perguntando para vocês: Do your sisters work in the same place? O que que é place em inglês? Lembra? Place não é o lugar? Um lugar qualquer que nós frequentamos, que nós vamos. Uma padaria, uma loja, uma escola. Net, um posto de gasolina, enfim, qualquer lugar. Uma festa, né, uma balada. Enfim, eu tô perguntando: Do your sisters work in the same place? As suas irmãs, ó, trabalham no mesmo lugar? É pra gente falar que não, pra gente falar que elas trabalham em lugares diferentes, ó. Different places. Então eu tenho que falar: não, elas não trabalham no mesmo lugar. Então basta a gente colocar no. They don't. Isso já basta. No, they don't. Não, elas não trabalham no mesmo lugar. Resposta curta, ó. No, they don't. Agora a gente tem que colocar a verdade. Elas trabalham em lugares diferentes. Como que vai ficar? They work in different places. No, they don't. They work in different places. They work in different places. Olha, elas trabalham em lugares diferentes. Então, galera, esse foi o exercício 6. Exercício muito bom para vocês, hein? Agora vamos lá pro 7, galera. 7, que aqui ele pede para você completar com os appropriate places, né? Com os lugares apropriados, né? Então você pode ver que ele fala assim, ó. Complete the sentences with the appropriate places. Então, ó, complete as frases com o lugar apropriado. Então, dependendo do que ele ia falar aqui,
A gente tinha que colocar qual é o lugar em inglês, como que fala o lugar em inglês que é apropriado para o que ele está descrevendo, porque ele está falando. Certo? Então, na letter A, vamos lá. Na letter A, ele fala assim, ó. You can buy bread. You can buy bread. Então, ó. Que é? Lembra do can? Can nós também vimos nesse capítulo. A gente viu muita coisa nesse capítulo 4. You can buy bread. Então, ó. Você, lembra que o can pode ser conseguir ou poder? Conseguir fazer algo, porque é uma habilidade. Ou poder fazer algo, porque é possível, é uma possibilidade. Então ele fala, you can buy, você consegue comprar pão at a. Aonde você consegue comprar pão? Tem vários lugares, dá pra comprar pão, não dá? Supermarket, bakery. Então aqui eu vou colocar só o place in English, né? Então, you can buy bread at a supermarket. Por exemplo, ó, você consegue comprar pão no supermercado. You can buy bread at a bakery, que é o lugar próprio para isso, né? Que é a padaria, inclusive, né? Então são dois lugares que eram possíveis aqui, tudo bem? Agora, a próxima ele fala assim: You can see paintings at a. You can see paintings ou paintings. O que é uma painting? Deixa eu mostrar para vocês uma imagem, ao invés de eu falar para vocês o que é. Ó, galera, isso aqui é uma painting. Painting. Tá vendo? É uma pintura, um quadro, né? Acho que vocês conseguiram deduzir. Isso aqui é uma painting. Então, o livro fala o seguinte: you can see, você pode ver. Uma painting, um quadro, né? Uma pintura, onde você pode ver pinturas, galera? Quadros, essas coisas. Né? In the internet? Não, né? At the internet? Não, não vamos colocar isso, né? Vamos colocar no lugar pop, no lugar próprio. Quase que eu falo próprio. Quase que eu falo próprio. No lugar próprio para isso, que é o museum. Então, vai ficar: You can see paintings at a museum. You can see paintings at a museum. Então, você consegue ver, né? Você consegue ver pinturas em um museu, tá? Só um momento, galera. Só um momento, que eu já volto à imagem. Bora lá, gente. Vamos para a próxima, né? Deixa eu liberar a imagem aqui. Vamos lá para a próxima, pessoal. A próxima frase ele fala o seguinte: You can get stamps. You can get stamps at a. Bom. Alguém conseguiu achar o que é stamps? Alguém pesquisou o que era stamps? Deixa eu mostrar para vocês. Hoje em dia, isso tá meio extinto, né? Porque com o avanço da tecnologia, a gente não usa mais isso. Eu acho que deve ter pessoas que usam ainda, né? Mas. Ó. Isso é uma stamp.
Eu acho que não vai ficar nítido para vocês, né? Vocês são muito jovens, eu acho que vocês não. Stamps, galera, são selos. Selos de você colocar em carta. Antigamente, quando você mandava uma carta para alguém, você colocava uma stamp. Você colocava um selo naquela carta. E você tinha que comprar esses selos. Tinha de vários tipos, mas stamps também pode ser. Pode ser stamps, tipo, por exemplo, a minha blusa, se vocês olharem aqui, eu vou descer um pouco a câmera. A minha blusa, ela tem uma stamp. Vocês estão vendo, ó? Isso aqui também pode ser uma stamp. Uma estampa, uma imagem, né? Ó, na manga ela também tem, ó. Tem várias stamps na manga, ó. Stamp, além de ser selo, também pode ser figurinha. Pode ser estampa de roupa. Pode ser figurinha e pode ser o selo. E pode ser o selo de cartas, como eu havia falado. Mas aqui acho que ele está focando nas figurinhas e nos selos, né? Então, aonde que você consegue comprar uma figurinha de um álbum que você está completando? Não sei se vocês fazem mais isso hoje em dia, né? Tem gente que gosta, eu gosto bastante. Gostava, pelo menos, no mesmo tempo que eu não faço isso, inclusive. Mas era legal, eu curtia. Você pode comprar isso numa livraria ou numa banca, né? Como que a gente vai falar livraria e banca? Então, you can buy, you can get, ele colocou o get, né? Conseguir. Então você pode conseguir comprar stamps at a news agent. Então, news agent é banca, eu mostrei para vocês News Agent no mapinha que a gente trabalhou nas Directions, lembra? Espero que vocês lembram. Além de News Agent, e na Bookshop. Então são dois lugares que eu lembro que você conseguia comprar stamps. Tá bom, galera? Que você conseguia comprar stamps. Bom. Acho que é isso, né? Vamos para letter D, rapidinho. Vamos lá para letter D. You can buy clothes. You can buy clothes. Repitam comigo. Clothes. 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 At a. Vocês pesquisaram o que que são clothes, galera? O que que são clothes, galera? Clothes são roupas. Roupas, ok? Clothes são roupas. E você pode comprar, você consegue comprar roupas aonde, galera? Aonde que vocês conseguem comprar roupas? Numa loja de roupas, né? Óbvio, né, teacher, né? Óbvio, né? Mas como que é loja de roupas em inglês? Clothing store. Ok, galera? Clothing store é loja de roupas. Clothing store, olha lá, clothing store. Tudo bem, gente? Então é em uma clothing store que você consegue comprar roupas. Letter E. You can buy meat at a. You can buy meat at a. Então você consegue comprar o que é meat, galera? O que é meat? Essa palavra meat. Me lembra que era carne, meat? Então, galera, aonde que vocês conseguem comprar carne? Que lugar que vocês conseguem comprar carne? Aonde que vocês compram carne? Bom, a gente pode colocar aqui supermercado, né? Então, you can buy meat at a supermarket, novamente. Mas tem um lugar específico, não tem? Não tem o açougue? Não tem o açougue? Vou falar, ah, você pode comprar carne no açougue, né? You can buy meat at a butchery. Lembra que nós vimos que lá nos jobs e occupations, que a profissão açougueiro não era butcher? Quem lembra aí? A profissão, o job açougueiro não era butcher? A açougue, que é o place, é butchery. É só colocar um Y no final. Então, butchery. Então, you can buy meat at a butchery.
ou é da supermarket, né? Próxima, galera. You can buy books. You can buy books. Aonde você consegue comprar livros, galera? You can buy books at a bookstore. Obvious, né? Obvious, obviously, né? Bookstore or bookshop, né? Você consegue comprar livros numa livraria. Você pode falar bookshop. Shit. Você pode falar bookshop ou bookstore para se referir a uma livraria. You can see a movie at a. You can see a movie at a. Então, você consegue ver um filme? Aonde que você consegue ver filmes, galera? Aonde que você consegue assistir filmes? Theater, né? Num cinema ou at a cinema. Então nós podemos falar cinema de duas formas. Podemos falar movie theater, né? Como eu já havia ensinado para vocês, e cinema, né? Cinema, cinema, cinema. É como eles pronunciam cinema, cinema. Próxima, galera, e última para exercício, a letter H. You can buy several different items at a. You can buy several different items at a. Então, aqui tem palavras interessantes. O que é a palavra several? Ou several? Several é diversos, é uma gíria. Então, a palavra several é diversos, vários, muitos, né? Different. Então, você pode comprar vários diferentes itens, né? Várias coisas que você precisa. Onde você consegue fazer isso? At the supermarket. Novamente, at the supermarket. At a grocery store. O que é uma grocery? Grocery store é uma mercearia, tá? Mercearia, acho que é mercearia que fala no português, né? Mercearia é uma grocery, armazém. Mercearia em inglês é grocery store. Também é um lugar que você consegue comprar várias coisas, mercearia. E também tem a department store. Você também consegue comprar several different items in a department store, numa loja de departamentos, numa loja de departamentos, tipo uma lojas americanas. Yes or no, students? Yes or no, students? Yes. Vamos pro próximo exercício. O próximo exercício é de directions, hein? Olha o número 8. Caramba, tava mal frio de manhã, tô de blusa. Agora tá dando calor, né? Aqui onde eu moro faz um frio de manhã e de noite. Moro no meio do mato, né? No meio da floresta, então. Mas já tá fazendo um solzão lá fora já. Já tá fazendo sol. Já tá esquentando aqui o meu quarto. Mas vamos lá, vou aguentar. Eu não gosto de ficar arregaçando as mangas assim porque ela frouxa, né, aqui. Sim, galera, eu sou bem frescurento com roupa, tá? Sou bem ciumento com as minhas roupas. Eu cuido muito bem das minhas roupas. Mas enfim, vamos lá. Olhem o mapa. Look at the map. Ó, look at the map, ó. Look, olhe para, look at the map. Olhe para o mapa. And answer, e responda. Então tem o um mapa. Esse mapa que tá bem mais ou menos, hein? Vai ser difícil para a gente dar directions nesse mapa aqui.
Vocês conseguiram? Fala para mim se vocês conseguiram aí no chat. Eu tô achando muito complicado esse mapa, mas vamos tentar. Então, nesse mapa tem aí os pontinhos, né? Os lugares. Tem aí, pelo que eu posso ver, um hospital. Tem um bank. Por causa do sinal do dinheiro, deve ser um bank. Tem uma police station, eu acho. Deve ser uma police station. Tem uma bookstore. E tem um supermarket, ou uma grocery store, que é pra fazer compras, né? Bom, vamos ver as perguntas. Vamos lá na outra página, né? A letter A, a pessoa perguntou pra você, ó. A pessoa perguntou para você. Lembra que você pode perguntar se você tiver perdido, pedir uma direction e você pode ter que dar uma direction. Aqui a gente vai ter que dar a direction. Perguntou para a gente: How can I get to the police station? Era a police station mesmo, ó. Como eu posso chegar numa delegacia de polícia? A pessoa tá perguntando: Como que eu chego numa delegacia? Como que eu faço para chegar? Vamos dar uma olhada no mapa lá? Bom, pelo que eu acho, ele já tá nessa rua que tá, porque tem uma rua aqui e uma rua aqui, né? Ele tá aqui no meio das duas. Eu acho que ele já tá na rua que é para ir reto, né? Eu acho. Vamos ver se vocês concordam comigo. Ele tá teoricamente na rua aí para ir reto. Então vamos falar para ele ir reto nessa rua. Vá reto, vire à esquerda. A gente não vai nem precisar nome da rua, porque não tem o nome da rua aqui. Então vai reto, é só comando, ó. Vai reto, vire à esquerda e depois vire à esquerda novamente. Nem referência dá para dar aqui, porque não tem lugar perto. Ou a gente pode falar ficar próximo do banco, mas o banco tá bem depois, ele nem vai ver o banco. Então é isso, galera. É só vá reto e vira à esquerda e depois vira à esquerda novamente. Como que vai ficar? Como que é o ir reto? Go straight ahead. Não é isso, galera? Go straight ahead. Vá reto. Vira à esquerda. Como que é vir à esquerda, galera? Turn left. Vira à esquerda novamente. And turn left again. É sempre as primeiras esquerdas, né? Então a gente pode pôr só turn left. Turn left. Turn left, né? Então. Go straight ahead, turn left and turn left again. Essa é a primeira, galera. Não tem muito o que fazer aqui. Concordam comigo ou não? Quem colocou assim também? Quem colocou assim também? Esse, na minha opinião, era o caminho mais fácil a fazer. Porque senão ia ter que ir lá em cima, virar e descer mais, né? Vamos lá para a letter B. A letter B ele pergunta: How can I get to the hospital? How can I get to the hospital? Aqui ele pergunta: Como eu chego no hospital? Como eu para chegar no hospital, não é isso? E aí, galera? Vamos olhar aqui. Vamos pegar. Ele tá no mesmo lugar. Eu acho que ele tá no mesmo lugar aqui. Ele tá no mesmo lugar. Então agora ele vai ter que ir reto, né? Mandar ir reto, ele te direcionaria para ele, ó, vai reto aqui, ó. Go straight ahead, vai reto aqui. E lá em cima, ele teria que virar à direita, né, no hospital. Ele vai ter que virar à direita e depois virar à esquerda, na verdade. Ele vai ter que ir reto, virar à direita e depois virar à esquerda. O hospital ele tá de frente aí, ó. Aqui dá para dar uma referência, ó. O hospital ele tá de frente com o banco, teoricamente aqui, pelo que dá para perceber. Vamos colocar então, ó. Vai reto, vira à direita e depois vira à esquerda. Vamos colocar assim? Então, ó.
Novamente. Go straight ahead. Vá reto. Vira à direita. Turn right. Turn right. And after. E depois. And after. Turn left. E depois vire à esquerda, né? Porque ele vai ter que virar à direita e depois virar à esquerda. Agora a gente pode colocar, olha. O hospital está de frente ao banco. The hospital. Opa. The hospital is across from the bank. Igual eu ensinei a vocês. The hospital is across from the bank. Ele está de frente ao banco. Ou próximo ao banco. Aqui não tem como saber se está realmente de frente, né? Eu coloquei que está em frente, mas acho que pode ser next to também. Aí vocês podem escolher qual que vocês vão colocar. Se vocês concordam comigo que está de frente, coloca next to. Se vocês acham que não, que eu estou viajando, coloca coloca across from. Se vocês acham que eu estou falando besteira, coloca next to. E a última, né, galera? E a última aqui, how can I get to the school? Ah, é school, não era bookshop, não, era school. Ele tá se referindo àquele lugar lá como school, como escola. Então vamos lá. Eu acho, galera, que o caminho mais perto é esse de baixo aqui, ó. A gente manda ele ir reto de novo. Essa rua aqui, ó. Vá reto. Vira à esquerda. E vá reto novamente. Ele não vai precisar virar mais, ó. Tá vendo? Ele é só virar à esquerda uma vez e vai reto. Então, na minha opinião, eu acho que esse caminho é o mais perto. Então, vá reto aqui. Vira à esquerda. E vá reto. Né? E siga em frente de novo. E vá reto. E siga em frente. Né? Aí ele vai chegar na escola. Não tem nem como dar uma referência aqui, porque não tem nada perto pelo que eles colocaram. Então é só isso que a gente vai falar. Certo? Tá vendo? Tem situações que, se não dá pra dar uma referência, a gente não vai dar, não tem o que fazer. Então vamos lá. Go straight. Ahead, a gente indicaria a rua que era pra ele ir reto, né? Porque tem três ruas, né? Que ele pode ir. Então, está indicando, ó. Go straight ahead. Vai reto aqui. And turn right. Turn left, sorry. Turn left. Vira à esquerda. E vai em frente. Como que eu falo, galera? Para a pessoa seguir em frente. Né? Ao invés de falar go straight ahead de novo. Eu falo só go ahead. Ou eu posso falar go straight. Se eu falar assim, galera, ó, presta atenção. Se eu falar só and go straight, eu tô falando e siga em frente. Né? E siga reto, siga andando reto na rua. Então, olha o caminho que a gente vai mandar ele fazer aqui. Ele vai ir reto nessa ruazinha, vai virar à esquerda, aí ele vai chegar na rua que é só ir reto. É só andar reto, não vai precisar mais virar em lugar nenhum. Então, nesse caso, a gente fala pra pessoa, ó, go straight ahead. Siga em frente, turn left, vira esquerda, and after, go straight. E aí só go straight, só vai reto. Né? Sabe o só vai, go straight, né? Então, go straight ahead, turn left, and after, go straight. Essa é a direction. Yes, galera, yes or no? Corrigimos o exercício também, beleza? Vamos lá pro próximo. Vamos lá que a gente tem que terminar isso aqui. Né? Vamos lá pro 9. Acho que o 9 é bem rápido, não é, galera? O que vocês fizeram aí no 9? O 9 era só para trabalhar aquela ligação. Você ia só ligar um elemento com o outro. Eu quero saber o que vocês colocaram aí.
Então vocês podem ver aqui no get, eles já colocaram lá get home from school ou from work. São as ações do dia a dia aqui. Então a primeira lá, ó, Matt starts to make daily routine. Então, ligue as ações, né? Ligue as ações para fazer as rotinas, para falar das rotinas. Novamente sobre daily routine. Então a primeira é get home from school or from work. Então o que, que você está falando? Get home from school ou get home from work. Você está falando chegar em casa da escola. Get home from school. Chegar em casa do trabalho. Get home from work. Aí você junta com a pessoa. Quem que chega? I get home from school. Eu chego em casa da escola a tal horário, por exemplo. At midday, ao meio-dia. Um exemplo. Eu chego em casa do trabalho, pelo menos chegava, né? I get home from work at 9 o'clock p.m. Então, eu chego em casa, eu geralmente chego em casa do trabalho, chegava, né, pelo menos, às 9, às 9 não, às 10, at 10 o'clock p.m., às 9 eu saio, né? Então, eu chego geralmente às 10 da noite em casa. Então, é isso que é o get home from school, get home from work. Então, esse get home, fala chegar em casa. Ele substitui a ação arrive. Lembra da ação arrive? Que eu já passei para vocês também. Que arrive é literalmente chegar, mas a gente fala esse get home. Ou get home from work. E o do, galera? Qual que vocês usaram do do? Vocês colocaram qual no do? Temos aí. In bed, to bed, up, TV, your teeth, your homework, to music, school, breakfast. Qual que vocês usaram pro do aqui? Usaram pro do para formar uma ação específica. Tinha que ser do your homework, tá? O que que é your homework? Your homework é a sua lição de casa. Your homework. Quando você fala do your homework, né? Que tá aqui, do your homework. Ou a gente pode trocar o your por my. Se vocês falam para alguém, por exemplo, I do my homework. I do my homework. Você está falando, olha, eu faço lição de casa. I do my homework. I don't do my homework. Aí seria o caso de se você não fizesse a lição de casa. Então, I do ou I don't do my homework. Então essa seria a ação que você, essa seria a ligação que vocês fariam com o do. Agora eu tenho o finish. Qual que vocês usaram para o finish, galera? Temos school, breakfast. E aí, vocês não colocaram nenhum? Então, ó, vamos pular. Vamos eliminando. Quando vocês não sabem exatamente qual que é, vocês vão eliminando para ficar mais fácil. Então, ó,
Se o finish vocês acharam que não ficou tão claro, e no have, qual que vocês vão fazer? Em qual que vocês vão ligar com o have? Com o have, qual que vocês vão ligar, galera? Com o have, vocês lembram? Qual que a gente liga aí o have? Esse tá bem nítido. Esse tá bem nítido. Tá falando aqui, pessoal, de breakfast. Ok? Tá falando aqui de breakfast, de café da manhã. Então aqui vai ficar have breakfast. Have breakfast, que é aquela ação tomar o café da manhã. Tomar o café da manhã, certo? Have breakfast. Então have junta com breakfast. E o watch? Watch vai juntar com o quê? O assistir. O assistir junta com o quê? Esse também fica fácil. Watch TV. Certo? Watch TV. Assistir TV. Né? Assistir televisão. Watch TV. E o wake? Qual que vocês vão usar com o wake? Wake de acordar, na verdade, para ficar acordar tem que ficar wake. Wake up. Wake up. Tá? E brush, galera. E brush. Qual que vai ficar o brush? Brush your brush. Não é isso? Brush your teeth. Brush your teeth. Que é escovar os seus dentes. Escovar os dentes, né? Brush your teeth. E no listen? Qual que a gente vai usar para o listen, do ouvir? Listen to music. Listen to music. Ok, students? E para o go? Qual que vocês vão colocar aqui no go? Na verdade, tem até dois aí pro go, se vocês perceberem. Eu acho que, na verdade, o school, a gente vai, pelo que tá ligando aqui. Ele vai pro finish. O school, ele vai pro finish. De finish school. De terminar o dia da escola. Né? Eu não esperava que ia ser assim. Porque o go dá pra colocar go to school. Mas não tá to school. Então acho que eles querem ligar o finish com school. Então aqui a gente vai usar o go to bed. Tá? Então aqui a gente vai usar go to bed. Que é parecido com sleep. A única diferença de você falar go bad e você preferir falar sleep é que quando você fala sleep, você está falando de literalmente dormir. Quando você fala go to bed, você está falando, ó, de ir para cama, de ir dormir, de ir deitar. Tipo isso, go to bed, ir deitar, ir para cama. E o sleep é o dormir, literalmente dormir. Às vezes você pode escolher como você quer falar nesse caso, tá? Você pode falar I sleep, né? Ou I go to sleep, ó, vou pra cama, I go to sleep. Às vezes você quer falar o horário, né, que você dorme, por exemplo, que você vai dormir. E o read, ele vai juntar com in bed, tá? Read in bed, né? Reading bad. O que que vai ser esse reading bad, galera? O que que é esse reading bad? Read não é ler? Então, quando você fala bad, você está falando ler na cama. Sabe quando você go to bed, você vai para cama, você vai deitar.
go to bed. Aí tem gente que tem o costume de reading bed, de ler na cama, tipo, pegar o livro para começar a dar sono, né? A leitura é algo legal também para você fazer sempre antes de dormir. Acho que muitos de vocês devem fazer, eu acho. Quem não faz, é interessante fazer. E o finish, galera, que a gente pulou. Então aí eu queria ver o sentido que ia dar. Então, finish aqui ele vai ficar pro school, tá? E que sentido que dá se você usa o finish school, galera? Daí depende do contexto, depende da situação. Você pode falar finish school no sentido de você terminar a escola, de você, tipo, finalizou a escola, né? Você terminou o ensino fundamental 2, foi pro high school, foi pro colegial e terminou o high. Você finalizou, terminou a escola. Ou quando você finish the day, quando você finaliza o dia da escola. Então, a segunda-feira, deu o horário de você ir embora. Finish school, terminou a escola, termina a escola. Então pode ser esses dois sentidos, mas depende do contexto que você vai usar. Agora, vamos lá para o exercício 10. O exercício 10, galera, era muito pessoal. Vocês entenderam o que era para fazer aqui? Eu não vou corrigir ele completamente, mas eu vou mostrar como que era para vocês terem feito. Aqui ele pede para vocês, ó. Então, exercise 10, né? Então, aqui ele pede, ele faz o seguinte: complete the chart with your daily routine. Isso aqui é muito pessoal. Então, complete a tabela, né? A chart. Chart é a tabela. Então, complete the chart with your daily routine. Com a sua rotina. Então, cada um tem uma rotina específica. Então, eu não vou corrigir completamente esse exercício. Mas como que era para vocês terem colocado? Era para vocês terem colocado o horário em inglês. Então, por exemplo, ele faz a pergunta. Tem lá em cima, What time do you? Aí ele coloca, wake up. Então, o que que é esse What time do you? O que que ele tá perguntando aqui, galera? What do you? Ele quer saber que horas você. Aí ele vai completando. Wake up. What time? Lembra do what time? Do que horas são? Mas aqui ele tá usando o what time de um outro sentido. Ele não quer saber a hora, né? What time is it? Lembra? What time is it? Que horas são? Aqui ele quer saber o horário que você pratica essas ações, que você faz essas ações na sua daily routine. Então é por isso que ele tá perguntando: What time do you wake up? Então, ó, que horas que você acorda? Que horas que você acorda? Então. Aí, no caso, você não precisaria nem falar uma resposta completa, né? Nem precisaria de uma resposta completa, porque se fosse completa, você teria que falar I wake up at, eu acordo às. Aqui ele só colocou at. Então, como que você fala o horário aí que você acorda? Por exemplo, eu acordo às 6. Então, I wake up at 6 o'clock. PM, colocava o horário e colocava o AM e o PM, do PM. AM, madrugada e período da manhã. PM, tarde, tá bom? Aí ele coloca, ele faz outras perguntas, né? What time do you have breakfast? Que horas que você toma café da manhã? Por exemplo, café da manhã at às 8. At a quarter past 8 a.m. Geralmente eu tomo o café da manhã nesse horário. Tô tomando, na verdade, esse horário atualmente, né? 8 horas, 8h15, por aí. Enfim, galera, eu não vou corrigir todos. Eu não vou mostrar todos aqui porque é muito pessoal. Então ele vai perguntando, né? Tomar café da manhã. Que horas que você começa a escola ou o trabalho? Que horas que você vai e começa a estudar, começa a trabalhar? Que horas que você have lunch? Que você almoça? Que horas que você study, que você estuda, não exatamente na escola, mas que horas que na sua casa você pega um pouco das coisas para você estudar, do seu caderno, dos seus livros. Practice and sports. Practice and sports. Que horas que você pratica algum esporte? Joga futebol, faz uma coisa. A gente está em casa, a gente tem que fazer alguma coisa, né? Teoricamente. Não tô falando que. Né? Correr em volta do quarteirão aí, né? Correr na rua, correr quem mora aqui em casa grande, correr no quintal.
praticar um esporte, né? Que horas que você faz isso? Come back home. Que hora que você volta para casa? Come back home. Que hora que você te vi? Que horas que você assiste TV? Rest. Rest. Descansar. Que horas que você descansa? Cochila, né? Tem um espaço, um tempo para você descansar. Have dinner. Que hora que você janta? Have dinner. Qual é o horário que você janta, geralmente? E go to bed. E ir para cama. Ir dormir. Deitar. Qual que é o horário que você vai deitar, que você vai dormir? Coloquem os horários de vocês aí, beleza? Né? E, tá? Olha o que ele pisca para você fazer. Olha o que ele pede aqui. Se você for virar a página, ele pede assim: Look at the chart and write about about what you do during the day. Então ele falou para você olhar a tabela que você acabou de preencher com os horários. E você vai escrever o que que você faz com o horário durante o dia. Entendendo? Esse exercício eu vou pedir para vocês mandarem para mim uma foto no WhatsApp para eu saber quem montou aí, quem fez, tudo bem? Valendo pontinho. Eu quero saber aí como que vai ficar. É basicamente o que eu tinha montado aqui no documento para vocês. Vocês vão montar uma frase completa, né? Tipo, I wake up at 6 AM, né? Na verdade, eu coloquei PM, mas é AM. Coloquei errado. I wake up at 6 AM. É só você montar a frase certinha que você faz e qual horário que você faz. Então, tipo, só vou colocar aqui. Eu tomo café da manhã às 8. Aí eu coloco lá. I have breakfast at 8 o'clock AM. Aí eu vou falando da minha rotina, como que ela tá. A rotina atual de vocês. Depois, I study at 9. Eu começo a estudar às 9, geralmente, as coisas da faculdade. At 9. Essa aqui é a minha rotina. É como eu mandaria para vocês, ó. I wake up at 6 a.m. I have breakfast at 8 o'clock a.m. I study at 9 a.m. Depois, eu almoço. I have lunch at midday. Eu almoço ao meio-dia. Eu esqueci do exercício aqui, ó. I practice exercises. Eu não pratico esportes, mas I practice exercises at 7, às 7 da manhã. Então, isso seria o meu, a minha rotina. Que é a continuação do exercício 10. Além de eu preencher o horário, além de vocês preencherem o horário, vocês vão escrever como se você estivesse falando para alguém oralmente sobre a sua rotina. O que você. Então eu faço isso às e o horário. Eu faço isso às e o horário. Uma coisa em seguida da outra. É só tirar foto. Quem não fez, faz agora. Faz depois da aula, faz aí rapidinho, né? Completa como que tá a sua rotina aí, com as frases bonitinhas. Tira uma foto e manda no WhatsApp. Eu vou falar ok, tá errado, tá certo. E vou considerar a pontuação, tudo bem? Vamos lá. Exercício 11, galera. A gente chegou a corrigir o exercício 11 quando a gente aprendeu. Quando eu ensinei para vocês os artigos a, an e the. A gente tinha chegado a corrigir esse exercício? Eu acho que eu tinha pedido pra vocês, mas eu acho que a gente não tinha corrigido, né? Então vamos corrigir agora rapidinho nesse finalzinho de aula. Né? Era bastante exercício. Eu não sei se vai dar pra gente conseguir terminar. Qualquer coisa a gente termina na aula, no começo da aula que vem e já começa o capítulo 5 na aula que vem também, sem problemas. Então o vocabulário de móveis e o que eu pensei que dava para passar hoje, não vai dar para passar hoje. Eu passo isso para semana que vem, tá? Então vamos corrigir o 11 aqui, galera. Na letter A. Na letter A, vamos ver o que que vocês colocaram aí, galera.
Sports, especially ball games, are very popular all over the world. Aqui a primeira era the. Certo? Então ele fala: Sports, especially ball games. Então esportes, especialmente esportes que envolvem bola, né? Ball games. Qualquer esporte que envolve bola. Isso pode ser futebol, o soccer, pode ser o basquete, voleibol, qualquer esporte. Are very popular all over the world. Então, eles são muito populares ao redor do mundo. All over the world. Tá definindo, é o mundo. Só existe um mundo. Né? Teórica, até onde a gente sabe, só um, né? Um mundo específico, é o mundo que a gente vive, né? Então, around the world, tá? Continuando. In tennis, for example, Roger Federer is one of the. Vai ser the novamente aqui. Então, ele fala. No tênis, por exemplo, ele pega um esporte, que é o tênis. Que não é muito conhecido e muito acompanhado por nós brasileiros, né? Pouca gente gosta de acompanhar o tênis, né? Mas ele pega o tênis e fala, ó, por exemplo, o Roger Federer, que é um dos jogadores, is one of the most popular players nowadays. Então ele fala, ó, o Roger Federer, ele é um dos, mas ele tá definindo uma pessoa, é o Roger Federer. Então ele é um dos, one of the most popular players nowadays. Então ele é um dos mais populares, né, um dos jogadores mais populares hoje em dia de tênis. Aí ele continua. In the US, nos Estados Unidos, Michael Jordan, acho que todo mundo já ouviu falar do Michael Jordan, né? Basquete. Ele jogava basquete. Michael Jordan is still the most. Vai ser the novamente aqui. Tô vendo que vai ser tudo the aqui. Is still the most famous player. Então, nos Estados Unidos, o Michael Jordan, ele ainda é o. Olha o The, ele ainda é o jogador mais famoso. Ele é o mais famoso, né? Jogador de basquete lá. No geral, de qualquer esporte. In the story, ó. In the. Então é tudo The na letra A, galera. In the story of sports. Na história dos esportes. Então ficou tudo The, The e The, tá? E galera. I love dogs, but the dog over there, the dog over there, então vai ficar the dog, tá? Scares me. O cara, ele é uma máquina. O Michael Jordan é uma máquina. Tanto é que ele é considerado o mais famoso até hoje, que nem falou aqui no texto. Não só de todos os esportes. Ele é o considerado o cara mais famoso de todos nos Estados Unidos até hoje. Então aqui, galera, ó, só para vocês entenderem, a pessoa falou assim: I love dogs, né? I love dogs. But the dog over there tem o over there, que é logo ali. Então ela tá especificando um cachorro específico. É o cachorro que tá ali, ó. The dog over there scares me. O que que é scare? Tá vendo esse final? Scares me é me assusta. Então a palavra scares me. Então, ó, o cachorro ali, ele me assusta. Scares me. Então ele tá. Ela não é qualquer cachorro, não é um cachorro qualquer. Ela tá falando que o cachorro que tá ali assusta ela. Certo, galera? Letter C. Letter C. The tiger ou a tiger is always dangerous. É the tiger. Tá falando do animal específico. The tiger is always dangerous. Ó, o tigre, que é um animal, tigre. O tigre. The tiger. Não é um tigre, é o tigre. Tá falando da espécie. The tiger is always dangerous. É claro, né? O tigre é um animal que é sempre perigoso. Ele é muito agressivo. Ele é arisco, né? Na verdade.
Então qualquer coisinha ele já parte pra cima, não precisa nem ser ameaça, ele já parte pra cima. Já dá o bote. Letter D. John is wearing a wonderful jacket. Por que que é a, galera? Porque aqui tá falando, ele está usando, ó. Percebe? Isso aqui é a matéria que a gente está aprendendo agora, do present continuous, do está acontecendo. O que que tá acontecendo? Ó, ele está usando. Então a palavra wearing é usando, vestindo. Então, John is wearing, de roupa, né? John is wearing a wonderful jacket. Uma jaqueta bonita. Ele deve ter várias jaquetas. Ele tá usando uma jaqueta que é linda. Só para vocês entenderem. E a letter E, galera? Letter E. Qual que era na letter E? Era A ou the? Era an, no caso, ou the? It's raining. O que tá acontecendo? Ó, outra coisa do present continuous que nós estamos aprendendo agora. A gente saiu lá fora e viu que tá. It is raining. It's raining. Rain é chuva. It is raining. Está vendo. Então é uma coisa que está acontecendo, percebe? Então, ó, nossa, está chovendo. Take an umbrella. Certo? Take an umbrella. Take. Pegue. Pegue um guarda-chuva. Pega um guarda-chuva lá. Nossa, tá chovendo. Take an umbrella. Pega um guarda-chuva lá pra gente. Take an umbrella. Senão a gente toma chuva, né? Então ficou assim, tá, galera? Esse exercício. O 11. Tá? Eu acho que, como eu peguei uns minutinhos pra arrumar a live e tudo, eu vou pegar mais alguns minutinhos, se vocês puderem ficar aí, quem puder, ou se não der pra ficar, assiste depois esse finalzinho. Vou só pegar esse finalzinho pra corrigir o 12, pelo menos com vocês, que o 12 tem a ver com a matéria, com a última matéria que a gente corrigiu. A gente corrigiu não, que a gente aprendeu por último, que eu ensinei pra vocês por último agora, do que está acontecendo, né? Então eu quero corrigir muito esse exercício com vocês antes de liberar vocês. Liberar vocês aí para curtirem o final de semana, né? Então vamos lá, gente. Olha lá a letter A. Ó. Então, filling the gaps e using the present continuous. Então, aqui a gente tem que usar o present. Tem que falar que essas pessoas estão fazendo a ação que está no parênteses. Elas estão fazendo exatamente agora que a gente está falando, por exemplo. É para a gente falar que está acontecendo isso. Que é o ponto X dessa matéria que eu ensinei para vocês. Então, como que a gente vai falar o que ele está fazendo na letra A? A ação é eat. A ação é eat, que é comer. Então, como que eu vou falar ele está comendo? Vai ficar He is eating pasta. Vou colocar só até aqui, tá? He is eating pasta. Então, o que era para vocês terem feito aí era isso daqui, ó. Era só essa parte. O is, que é o está, o que que ele está fazendo? Comendo, eating. Show de bola, pessoal! Letter B. You. O que que vocês estão fazendo, galera? You. O que que vocês estão fazendo? O que que vocês estão fazendo? You. You. Speaking. Deixa eu colocar o speak, né? A ação speak, que é falar. E lá tem no complemento French, que é francês. Então eu tenho que falar que você está falando francês. Como que eu vou falar isso, pessoal? You está. You are. A ação speak com ing. You are speaking French. Beleza, galera? Então era para vocês terem colocado o are, que é o que está, e a ação que está acontecendo, que é a ação speaking. Que é a ação speak, né? Que vai ficar speaking. Então, you are speaking French. Você está falando. Eu tô ouvindo, ó. You are speaking French. I am speaking English with you now. But you speaking French. I am speaking English. Olha a diferença. Eu estou falando inglês. Você está falando francês.
Letter C, galera. Letter C. Maria, ó, a Maria, ó. Maria, nossa colega da turma. Maria tem, né, na verdade. Então, o que que a Maria está fazendo? A Maria está assistindo TV, ó. Tem lá watch, que é assistir, e TV. Como que eu vou falar que ela tá fazendo isso agora, que eu tô vendo ali, ó? Ela está assistindo TV. Como que vai ficar, galera? Maria is watching TV. Não é difícil, galera. Isso aqui é muito simples. Parece que é difícil, mas não é. É claro que vocês têm que ter o conhecimento na língua, né? Tem que conhecer as ações. Tem que conhecer o caso do estar, né? Do and, do is e do are, né? Mas tudo isso a gente já viu. Beleza, galera? Então, Maria is watching TV. Então, é uma coisa que eu vi e é uma coisa que ela realmente está fazendo agora. Então, eu estou falando e ela está fazendo ali. Eu estou só comentando com você. Ó. Maria is watching TV. Certo, galera? Letter D. They. Eles, né, a gente tem que falar que eles estão fazendo os exercícios deles. Eles estão fazendo os exercícios deles, eles estão se exercitando. Como isso? Vai ficar they are, o do, que é o fazer, então vai ficar they are doing their exercises. Então, ó, eles estão fazendo os exercícios deles, ó. They are doing their exercise. Aí pode ser exercício físico, pode ser exercício de lição, né? De trabalho, de escola, de faculdade, de curso. Letter E, galera. Nós. We. Aí a gente tem que falar, a ação é help, de ajudar, né? Então a gente tem que falar, ó, help our children. Help our children. O que é our? Our não é nosso. We, our. Nós, nossos. Então, nós estamos ajudando os nossos filhos ou nossas crianças. Porque children pode ser filhos e também pode ser crianças, tudo bem? Então, como que eu vou falar? Olha, nós estamos ajudando os nossos filhos. Nós estamos ajudando as nossas crianças. Vai ficar we are. Aí o help, helping, com ING. We are helping. Nós estamos ajudando our children. Nossas crianças, nossos filhos. Aí é claro que vai depender da situação para a gente saber se a pessoa tá falando filhos ou crianças, né? Mas pelo fato de ter o our aqui de nosso, acredito eu que seja filhos, né? Tá fazendo com o contexto de filhos. AF, pessoal, AF é they. E o dia, quem precisar ir embora, quem não conseguir ficar mais um pouco, mais alguns minutinhos, já manda o nome aí no chat, assiste o finalzinho depois quando vocês tiverem um tempinho, tá? Não vai ter lição de casa, vocês já fiz, quem já fez todas que eu passei, essa lição de casa, quem não conseguiu terminar tudo, a gente corrigiu a maioria. Falta só dois exercícios que a gente vai fazer no começo da aula que vem. E vamos começar o capítulo 5 semana que vem. Então, quem não consegue esperar, aguardar, manda o nome aqui ou lá no grupo. Tá? Que assim que eu encerrar a live, eu vou lançar as chamadas lá no Google Classroom, tá? Então, ó, they are, né? They are. Pro they a gente usa o are. Então, they are. O que que eles estão fazendo, pessoal? Que é conversar. Então, a gente tem que falar que eles estão conversando. They are talking. Então, they are talking to Pedro's friend. Olha, eles estão conversando com os amigos do Pedro, ó. They are talking to Pedro's friend, ó. Eles estão conversando com os amigos. Lembra do possessive case? Amigos do, ó, o apóstrofe S é o do no português, do ou da. Então esses amigos eles são do Pedro, ok? E a última, galera. I estou
Do my homework. Can you help me? Então, eu estou fazendo a minha lição de casa. Como que vai ficar? Eu estou fazendo a minha lição de casa. Então, vai ficar I'm doing my homework. Aí eu perguntei, vocês podem me ajudar? Você pode me ajudar? Pessoal, era isso só então que eu queria terminar de corrigir com vocês. Tá? Era isso. Eu espero que vocês tenham gostado da aula. A gente corrigiu a maioria dos exercícios aí. Ficou o 13 e o 14. O 13 e o 14 é bem rapidinho, a gente corrige eles na semana que vem, no comecinho da aula, antes de começar os assuntos novos do capítulo 5, perfeito? Então é isso, gente. O restante do pessoal pode mandar o nome aí de vocês também. Eu tá lançando na chamada. Obrigado pela presença aí, quem assistiu. Então, Milene não vai poder, não pode ficar. Luca. Gente, vocês gostaram da aula? Foi útil para ajudar vocês a melhorar o conhecimento, a tirar as dúvidas. Eu sei que quando é aula de correção, não tem muito o que falar, né? É meio chato, né? Eu sei que é meio importante para vocês. Mas eu gostaria de saber se vocês gostaram, o que que vocês acharam. Manda um yes aí. Se vocês acharam bacana, se vocês gostaram, se ajudou vocês em alguma coisa. Bye bye, Tainara. Bye bye. Muito obrigado. Tenha um ótimo final de semana também, viu? Então tá bom, gente. Só vocês então que acompanharam a aula? Mais ninguém ou será que o pessoal tá mandando lá no grupo o nome? Gente, eu vou encerrar então, tá? Obrigado pela presença. Nos vemos no próximo sábado, tá bom? Então, bye-bye.